você falou, eu achei muito massa, muito diferente do que a gente sempre correu. E por ser um autódromo, eu fiquei muito surpresa, porque geralmente o asfalto ele gruda mais para os carros não derraparem, né? Mas eu achei espetacular, um circuito muito diferente. Gostei das subidinhas no meio, gostei de tudo, foi incrível, incrível, incrível. Primeira prova foi super divertida, um terreno bem técnico, um circuito bem técnico, mas acho que eu aproveitei bem as tangentes, fiz força e acredito que o resultado veio como consequência. Sobre o PAN, eu tô super animada, fiquei muito feliz com a minha convocação e espero até lá tá ainda mais no pico de performance para conseguir uma medalha pro Brasil. Fiquei muito feliz porque foi um circuito muito técnico, onde a concentração teve que ser assim 100% para não errar. E não cometi nenhum erro, então isso acho que me favoreceu bastante. Tava com uma cabeça muito focada, né? Fazer muita força. Me senti muito bem, muito feliz mesmo. E parabenizar também o circuito, que foi muito parecido com o que a gente tem na Europa, né? Tipo assim, foi bem técnico, com vento, duro, mesmo para uma contrarrelógio teve subida. Então isso acho que só faz o ciclismo crescer. Então tá, de parabéns à organização também. E a prova de hoje foi uma prova muito boa, assim, me senti bem no começo da prova. E agradeço muito a Deus por eu estar aqui hoje, sabe, por eu estar competindo. Fiquei bem chateado, assim, uns dias em casa, quando chegou da Paralimpíada. Mas a gente tem que ter fé, acreditar nos planos de Deus que as coisas acontecem, sabe. Então acho que isso é muito bom para mim tá voltando aí com um foco total aí. Então muito obrigado, vó, muito obrigado a toda a minha família, minha mãe, minha esposa, meu filho, que me ajudaram muito aí quando eu cheguei de Tóquio. E bola pra frente.